meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim gravar mais um vídeo no meu canal, e o dele e o dela também. Nossos dois todo mundo, entendeu? Nossos dois aqui é junto, só o nosso. Esse é o meu, o seu, o nosso canal. Então, gente, hoje a gente vai ensinar o que? Fazer um slime com dois ingredientes. Espere um pouquinho que eu já volto já pra falar pra vocês. E o primeiro ingrediente é ovo! Sim, gente, é ovo. E o segundo ingrediente espera um pouquinho. E o segundo ingrediente é o de gravação. E o segundo ingrediente é detergente. Então, gente, e agora nós vamos... segundo ingrediente, vamos pra cá. Vocês viram, né? Foi erro de gravação. Eu sei que vocês gostam de erro de gravação. Um pouquinho. Mais um pouquinho. Calma aí, gente. Então, é detergente. E o terceiro, gente, é um potinho. Pega aí. É esse potinho aqui, ó. Pode ser esse. Pode ser ou esse. Transparente. Ou esse. Ó, gente, aqui, ó. tem que ter uma tampinha. Porque a gente vai guardar dentro, vai ter uma tampinha. Se vocês não tiverem, vocês não façam. Por que não façam? Vocês façam, mas, tipo assim, vocês botam, tipo, dentro de outra coisa. Porque se você tiver uma forminha, bota dentro dela. Se vocês não tiver tampa Que de nem uma... a gente tem uma forminha ali. Quando nós terminar de fazer, nós vamos botar na forminha. Vai ficar muito lindo, muito gostoso, mas não vai ficar com fome. Intrometida. Então, gente, vamos começar. Daqui a pouco a gente volta. Gente, e falta a colherzinha, tá? Uma colherzinha pra, mexer. Gente, é intrometida. Então, intrometida do... Já voltamos. Do e precisamos de uma garrafa PET. Não pode ser grande, pode ser pequena. Ou se você tem especialidade, você pode tirar, só a gema não precisa. Quer dizer, nós sabe, né? Só o bagulhinho branco. Tchau. Espera um pouquinho aqui, rapidinho. Então, gente, a gente voltamos. Esse é meu pote, esse é o pote dela. Olha o tamanho do seu pote. E esse é o pote dele. Ô, potão, hein? Então, a gente vai voltar aqui com o ovo. Vamos quebrar dentro dos potes. Sem a clara ou com a clara da mesma coisa. Só que com a clara, com a gema, ele fica meio que amarelo. Sem a gema, ele fica tipo meio que transparente. Peraí, eu vou dar uma pausada aqui, eu vou ali pegar o outro que a gente já fez e vamos mostrar pra você como é que fica o transparente. Gente, meu ovo tá até preparado. Tá fazendo escondido dela. Cadê? Olha esse outro, pai. Olha como isso daqui ficou, ó. Gente, olha. Slime, ó. Mó da hora, né? Imagine jogar assim no meu cabelo assim, ó. Tipo chiclete. Mano, se vocês verem o cheiro, ó. Tem cheirinho, um cheirinho bom. Gente, uma dica. É melhor fazer com esse, porque esse deu certo. Olha como é a cor desse aqui. Porque com o outro não deu certo. Vai ficar muito molhado, gente. Vai parecer água. É sério? Esse daqui, ó. E esse é melhor, ó. É melhor. Fica branquinho, gente. Vou colocar aqui na câmera, ó. Idiota, né? Então vamos ao vídeo. Vamos ao vídeo. Gente, a do meio não tá aqui porque ela foi ir ao banheiro, tá, gente? Cuidado, sai.